A palavra que eu vou trazer aqui para vocês, na verdade é uma palavra que eu tenho que pregar para toda a Devec. E na verdade essa palavra, a cada, sei lá, 2, 3 anos, eu tenho que repetir. Tem mensagens, eu falei ontem na igreja sede, tem mensagens que um tema você escuta 50 pregadores pregarem de maneira diferente. Mas existem temas na Bíblia, temas teológicos fundamentais da doutrina cristã, que não dá para esse emaranhado de conjectura teológica que você pode fazer num texto. Não tem como, porque o texto, o conjunto de textos, ele não dá margem para você poder filosofar, não é? Argumentar com um conhecimento diferenciado. Então, o que eu vou falar aqui é um tema que precisa ser pregado de vez em quando e que não há margem para muita modificação. Mas eu estou igual ao apóstolo Paulo em Filipenses capítulo 3, versículo 1. Eu não me canso de escrever as mesmas coisas, porque é segurança para vós. Porque a repetição é pedagógica para o aprendizado. Então, o que eu vou falar aqui hoje, talvez daqui a 2 anos e meio, repito de novo, para edificar os que sabem e para instruir os novos que chegam. Porque esse é um assunto que a igreja precisa estar atenta. Abra a sua Bíblia em Mateus, capítulo 24, versículo 36 e 37. Mateus, capítulo 24, versículo 36 e 37. E eu vou fazer um questionamento pessoal a cada um de vocês aqui. Vocês vieram para ser submetidos a uma prova da palavra. Vou colocar eu e você numa prova da palavra. Diz o texto do Evangelho de Mateus, capítulo 24, versículo 36 e 37. Porém, daquele dia e hora ninguém sabe, nem os anjos do céu, nem o Filho, mas unicamente meu Pai. E como foi nos dias de Noé, assim será também a vinda do Filho do Homem. A pergunta que eu faço para você, que é para mim: você está preparado para a volta de Cristo? 3, 4, 6, 8, 10, 12, 15. Eu vou repetir. Você está preparado para a volta de Cristo? Bem, já que uma maioria aqui não se manifestou, quando eu acabar de pregar eu vou fazer um apelo para você, porque isso é sério. Por que você não respondeu? Por que você não está preparado? Sabe o que você está dizendo para mim e para Deus? É que se a trombeta soar agora, você fica. E o que você está fazendo aqui dentro da igreja? Que vida cristã é a sua? Isso aqui é um assunto sério. Eu vou te mostrar, à luz da Bíblia, quem é que está preparado para o arrebatamento. Como é que você pode saber que você está preparado para o arrebatamento? Escute. O texto diz: como nos dias de Noé, assim será a vinda do Filho do Homem. Preste atenção. Os dias de Noé foram os dias de depravação moral em alto grau. Os estudiosos dizem, como nos dias de Noé, que casavam-se e davam-se em casamento. Sabe o que é que diz isso? Que na época de Noé, a depravação moral era tão grande que homens tinham relação com animais, com crianças, homem com homem, mulher com mulher. Alguém já viu esse filme? Hã? O que é que está acontecendo hoje? Como nos dias de Noé, depravação moral em alto grau. E o que é que está acontecendo hoje? Pastor, por que Jesus não veio? Você quer entrar naquilo que não te pertence? Segunda Pedro capítulo 3, versículo 8, diz assim: amados, não ignoreis uma coisa, 1000 dias para o Senhor, 1000 anos para o Senhor é como um dia, e um dia como 1000 anos. O Senhor não retarda a sua promessa, mesmo que alguns a tenham por tardia. Mas há longânimo para convosco, não querendo que alguns se percam, mas que todos venham arrepender-se. Deus não trabalha com Cronos, ele vive no tempo da eternidade. O que eu quero dizer para a igreja é que a qualquer hora a trombeta vai soar e a igreja vai ser arrebatada, porque todo o palco já está preparado para isso. Não me pergunte o dia nem a hora, porque a declaração é de Jesus, daquele dia e hora ninguém sabe. Então, como é que eu posso saber que eu estou preparado? Semana passada, só um parênteses, um pastor disse assim para mim: Malafaia, eu quero até te pedir desculpa, porque quando há 5 anos atrás você começou a falar que ideologia de gênero queria impor uma cultura até chegar na pedofilia, porque se um garoto de 4 anos pode decidir se quer ser homem ou mulher, ele também pode decidir por relação sexual. Isso é uma ideologia, né? Não vem apenas lá de Marx, de Engels, lá de trás, mas do moderno socialismo, né? Um cara chamado Marcuse, da sua obra Eros e Civilização, que ele diz: exponha as crianças sistematicamente à erotização, para a destruição dos fundamentos da sociedade burguesa e a destruição da família monogâmica. Isso é um plano. E isso tudo é um sinal de que Jesus vem. Tudo que está acontecendo. O pastor diz assim: rapaz, você falava, eu achava, Malafaia está exagerando. E eu falava, a questão não é a prática sexual de alguém, é a cultura que eles querem impor. E agora nós estamos vendo. Mas vamos lá. Como é que eu sei que eu estou preparado para a vinda de Cristo? Número 1, eu vou para a parábola das 10 virgens, que está no capítulo 25, não sabe ler a Bíblia, só me acompanha aqui, do versículo 1 a 13. É uma parábola que está falando acerca da preparação para o arrebatamento. São 10 virgens. As 10 vão ao encontro do noivo. As 10 têm lâmpadas acesas. As 10 têm azeite. 5 delas, versículo 8 do capítulo 25, têm azeite por um tempo. 5 delas. 5 delas têm azeite por um tempo. E outras têm azeite para o tempo todo. Agora, olha que coisa interessante. O versículo 9, olha que coisa interessante. Versículo 8. E as loucas disseram às prudentes: dai-nos do vosso azeite, porque as nossas lâmpadas se apagam. Mas as prudentes responderam dizendo: não seja caso que nos falte a nós e a vós, e de antes aos que vendem, e comprai-o para vós. O texto está me dizendo que cada virgem tem a capacidade de adquirir o azeite necessário. O azeite é símbolo do Espírito Santo. Ser cheio do Espírito Santo é uma decisão pessoal de cada um. Agora, o ser cheio do Espírito Santo não dá para dividir com o outro. Você não consegue ser cheio para transbordar, para dar metade para o outro. É o que as outras virgens prudentes falaram: olha, o azeite que nós temos é para nós. O ser cheio do Espírito Santo é uma decisão pessoal. Agora, você vai ver uma outra coisa interessante. Uma outra coisa interessante são as virgens que preparam as suas lâmpadas. É decisão sua e não soberania de Deus se você quer ser cheio ou não cheio do Espírito Santo. São as virgens que decidem qual é a quantidade de azeite que vão levar. Por isso que Efésios 5,18 diz: enchei-vos do Espírito, decisão minha. Agora, olha que outra coisa que é forte, como diz aí alguns pregadores, é forte. As virgens loucas percebem que o azeite está acabando. Olha, dá-nos um pouco aí do teu azeite, porque as nossas lâmpadas estão se apagando. Não vem para cá dizer que você não tá percebendo como é que está a tua vida cristã. Eu e você, nós percebemos o nível da nossa vida cristã. Você percebe se você está em decadência espiritual ou não. Não precisa vir anjo, não precisa vir profeta. Elas perceberam que a lâmpada estava se apagando. É você. Você não é alienado, você não é louco. Você tem domínio do teu raciocínio. Então, você percebe a tua vida espiritual, se ela está melhor ou pior, se ela está decrescente, estagnada ou está em ordem crescente. Agora, eu tenho uma notícia boa para a igreja. É que tem azeite até o dia do encontro com o noivo. Não importa se vai demorar 1, 2, 5, 10, 20, 50 anos. Tem azeite, tem Espírito Santo para você até a hora que a trombeta for soar. A questão é se você quer ser cheio ou não. A questão é se você quer o Espírito Santo. Aqui está o primeiro sinal que a Bíblia está dizendo. Agora, você tem que entender uma coisa sobre o ser cheio do Espírito Santo. O Espírito Santo é o combustível da vida cristã. É aquela história que você acabou de comprar um Rolls Royce. Oh, fala o inglês melhor aí, vamos lá, o meu português. Não é? Você vai comprar o carro mais caro do mundo, aqui no Brasil sai por 2 milhões e meio. Aí você vai apanhar o carro, 0 quilômetro. Chegou na agência para pegar o carro. Aí o cara mostra o carro e diz assim: olha, 5 anos para a primeira revisão. 5 anos para a primeira revisão. Olha, 5 anos para a primeira revisão, nunca vai dar problema. Nunca vai ter problema técnico. Nunca vai dar nada. Aqui mostra como é que abre, todo eletrônico, todo computadorizado, todo, a porta abre ao contrário. Chique. Você não abre a porta assim, de um Rolls Royce, ela abre assim, sabe? Ela faz assim, só para ser diferente. Hã? Ela abre diferente. Aí ele vai mostrar tudo, toda a tecnologia do carro, e te entrega, olha, está aqui, né? Tudo, aperta botãozinho e tal, aperta lá um botão e o carro arma e vai ligar. Aí você, o camarada vai, tá? Mostrou tudo, está aqui, deu todas as dicas tecnológicas do automóvel. Pode ir. O camarada senta no Rolls Royce e aí ele aperta o botão. Que doideira! Esse carro não dá defeito? O que aconteceu? O que é? Aí vem o camarada, o técnico que conhece bem o carro, olha na tela e diz: ih, Ups, perdão. Esquecemos de botar gasolina. Assim é a vida de muito crente. Não adianta ter igreja bonita, não adianta ter igreja com ar-condicionado, com telas de alta definição, com pregadores eloquentes, crentes alinhados, que chegam nos seus carrões. Falta o Espírito Santo. É isso aí, esse é o problema. Não adianta ter coisa bonita, não adianta ter louvor bonito, não adianta ter adoração de alto nível. Meu filho, sem o Espírito Santo você não anda, você não vence, você não confronta. Ei, o Espírito Santo é o combustível da vida cristã. Por isso que Jesus traz a parábola das virgens, para mostrar a importância de você ser cheio do Espírito Santo. E alguém me pergunta, porque gosta de tudo bem esclarecido, como é que eu sei que eu sou cheio do Espírito Santo? Rapidinho. Tudo que eu vou falar aqui, rapidamente, você encontra no livro de Atos. É que uma pessoa cheia do Espírito Santo é frutífera. Uma pessoa cheia do Espírito Santo tem prazer em servir ao Senhor. Uma pessoa cheia do Espírito Santo tem uma vida alegre. Uma pessoa cheia do Espírito Santo é promotora de paz e comunhão na igreja. Uma pessoa cheia do Espírito Santo tem uma vida poderosa diante de Deus e dos homens. Enchei-vos do Espírito, igreja, enchei-vos do Espírito, enchei-vos do Espírito. Quem vai ser arrebatado? Aqui está o primeiro sinal. Cheios do Espírito Santo. Como é que eu sei que eu estou preparado para o arrebatamento? Número 2. Em Lucas capítulo 21, do versículo 34 ao 36, Jesus diz o seguinte: olhai por vós, para que não sobrecarreguem os vossos corações da glutonaria, das bebedices e do cuidados dessa vida, e venha de improviso sobre vós aquele dia, porque a vinda do Senhor será como laço sobre todos os habitantes da terra, a vez de estar apercebidos destas coisas, para que você possa estar em pé diante do Filho do Homem. Então, olha aqui, como é que eu sei que eu estou preparado para o arrebatamento? Um cuidado constante com a minha vida. Olhai por vós. Não é olhar para a vida dos outros, é olhar para a sua vida, para que não sobrecarregue os vossos corações de glutonarias, bebedices e dos cuidados dessa vida, e venha de improviso sobre vós aquele dia. Olha o que é que Jesus está falando. Cuidado para que as coisas da vida não tirem você do foco que é Cristo. Cuidado para que as coisas da vida não sobrepujem a vida espiritual, e no arrebatamento você não seja arrebatado. Agora o versículo 35 diz assim, que o arrebatamento da igreja é como um laço que vem sobre todos os habitantes da terra. Sabe qual é a ideia que Jesus está dando? É uma arapuca montada para prender um animal. O animal entra na arapuca e não sabe que está dentro dela, e ela se fecha rapidamente. A ideia é essa. A ideia é que o arrebatamento da igreja será surpreendente, no momento que ninguém espera. É o que o texto está dizendo. E ele vai dizer que nós devemos, no versículo 36 que eu não citei, eu citei o 34 e o 35. Vigiando em todo o tempo e orando. Vigiando em todo o tempo e orando, para que possais estar apercebidos. Vigilante é você estar atento. Como é que eu estou? O que é que eu estou fazendo? E orando, orando em todo o tempo, para que você possa não ser surpreendido pela volta de nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo. Terceiro, então aqui está o segundo. Primeiro, ser cheio do Espírito Santo. Como é que eu sei que eu estou preparado para a volta de Cristo? Tendo um cuidado com a minha vida, para não perder a percepção espiritual, não me afastar de Cristo, não ser envolvido pelas coisas do mundo e perder o rumo da salvação. Terceiro, como é que eu sei que eu estou preparado para a volta de Cristo? Uma vida santa. Hebreus 12:14 diz: segui a paz e a santificação, sem a qual ninguém verá o Senhor. Se você não vai ver o Senhor, que dirá ser arrebatado. Porque para ver o Senhor tem que ter vida santa. Para vê-lo, como é que você vai ser arrebatado? Você tem que entender que santificação é o processo para entrarmos no estado de santidade. No processo da santificação, o máximo que eu e você conseguimos é a imagem moral de Deus aqui na terra. Para quando você entrar no estado de santidade, você receber a imagem gloriosa, ser igual a Jesus. O que é uma vida santa, minha gente? Quanto mais longe do pecado, mais perto do Senhor. Quanto menos praticando a vontade da minha carne, mais a vontade de Deus. Vida santa, né? Vida de eremita, de São Francisco de Assis, que tem que se isolar do mundo para ter vida santa. Não, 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 não. Vida santa é você estar voltado para a prática da palavra, a obediência de Deus e afastado do pecado e da corrupção do mundo. Efésios capítulo 5, versículo 26 e 27... O apóstolo Paulo diz: para santificar com a lavagem da água pela palavra, para apresentar a si mesmo igreja gloriosa, sem mácula e ruga, mas santa e incontaminável. O Senhor vem buscar uma igreja santa. Eu quero dizer para você que você pode enganar pastor, pode enganar marido, pode enganar mulher, pode enganar irmão, pode enganar quem quiser, mas a Deus ninguém engana. Eu não estou falando de pecar, porque eu também peco. Eu estou falando de vida de pecado. Tem vida santa e vida de pecado. Se você pensa que você pode viver no adultério e Deus vai quebrar teu galho, te prepara que o inferno te espera. Se você pensa que pode ter relação sexual com o seu namorado ou com a sua namorada e viver em prostituição e que no final Deus vai quebrar o galho, pode te preparar que o inferno te espera. Se você pensa que você pode viver dominado da número 1 a 51, enchendo a cara, e Deus vai quebrar teu galho, você pode ter certeza que o inferno te espera. Se você pensa que você pode ter uma vida devassa, que você pode ver dando golpe nos outros, e Deus vai quebrar seu galho, você está enganado. Ele vem buscar uma igreja santa. Tem muita gente enganada com o Evangelho. Não, pastor, Deus é amor e Deus vai quebrar meu galho. Primeiro que Deus não é macaco gordo. Não quebra galho de ninguém. Segundo que Deus trabalha com princípios. Eu também não estou falando uma teologia louca, extremada, que você não pode pecar. Porque se você não pecar, é porque você não é pecador. Como por um homem entrou o pecado do mundo, pelo pecado da morte, assim também a morte passou por todos os homens, por isso que todos pecaram. Eu peco, você peca. Não, pastor, então se eu cometer um erro eu não vou para o céu? Isso é uma teologia extremista, porque você peca. De vez em quando eu falo coisa que não era para falar. Vocês estão rindo, né? É fácil, né? Olha para o teu rabo, macaco. Olhar para o dos outros, né? É mole olhar o defeito dos outros, né? Você já sabe, né? É molinho, né? De vez em quando, eu tomo atitude errada. Eu peco como você. Eu não estou falando que você peca. Eu estou falando de gente que está vivendo no pecado e com a maior cara lavada dentro da igreja. É isso que eu estou falando. Na prática do pecado, na prostituição, no adultério, no homossexualismo, dando golpe nos outros, dando chapéu nos outros, enganando os outros, vivendo uma vida devassa. É isso que eu estou falando. Ele vem buscar uma igreja santa. Como é que eu sei que eu estou preparado para o arrebatamento? Que a qualquer hora a trombeta vai soar. É porque a minha esperança é infinitamente maior nas coisas de Deus e na eternidade do que nas minhas expectativas aqui da terra. 1 Coríntios capítulo 15, versículo 19 diz assim: se esperarmos em Cristo somente nesta vida, somos os mais miseráveis de todos os homens. Eu creio que Deus abre porta, eu creio que Deus dá bênção, eu creio que Deus dá riqueza, abre porta de emprego melhor, abre porta de promoção, abre porta para comprar casa boa, abre porta para você sair de Nova Iguaçu e morar em Recreio. É, meu irmão, você sai lá de Olaria e vem morar na Barra. Pô, eu creio que Deus faz isso. Eu creio que Deus abençoa. Eu creio. Agora deixa eu dizer uma coisa para cada um que está me ouvindo aqui: é que Deus não vai dar tudo o que você quer e que você precisa. Aqui na terra não. Aqui na terra sempre vai faltar alguma coisa para mim e para você. Tenho orado tanto tempo por um carro. Eu estou aqui, mas ando de BRT. Se eu sou você, eu já tinha me mudado, mas deixa isso é outro assunto. O cara morar aqui e andar de BRT, você está no lugar errado. Mas vamos deixar, isso não é o assunto de hoje. Deixar para outro dia. Mas estou morando de aluguel, eu peço, não me dá uma casa própria. Ei, filho, se esperarmos em Cristo somente nesta vida, somos os mais miseráveis de todos os homens. A nossa esperança maior está lá em Apocalipse 21, versículo 1 e 4. E vi um novo céu e uma nova terra, porque já o primeiro céu e a primeira terra se passaram, e ele enxugará dos vossos olhos toda lágrima. Lá não haverá dor, lá não haverá pranto e não haverá morte. O que o olho não viu, o que o ouvido não viu, o que não chegou ao coração do homem, é o que Deus tem preparado para você. O que Deus tem preparado para mim, para você, na eternidade, é incomparável a qualquer coisa fenomenal que ele possa dar ao homem aqui na terra. Como é que eu sei que eu estou preparado? Porque as minhas expectativas maiores estão na eternidade. Como diz Paulo em Romanos 8,18, para mim tenho por certo que as aflições do tempo presente não são para comparar com a glória que em nós há de ser revelada. Quinto, como é que eu sei que eu estou preparado para o arrebatamento? Em Apocalipse capítulo 3, versículo 8, na segunda parte, é o texto da igreja de Filadélfia, que é a igreja que tipifica o arrebatamento. E lá está dizendo assim: como guardastes a palavra da minha paciência. Guardar a palavra de Deus tem um significado de praticar a palavra de Deus. A igreja do arrebatamento é uma igreja que pratica a palavra de Deus. Como diz Tiago 1,22, sede praticantes da palavra e não apenas ouvinte, porque aquele que é ouvinte é como o varão que se contempla no espelho e quando se vai não se lembra do qual era. Aquele que vai ser arrebatado é aquele que coloca na prática da vida diária, e não no culto de 2 horas, a palavra de Deus. Quando ele compra, quando ele vende, quando ele negocia, onde ele trabalha, onde ele estuda. Praticante da palavra, na sua vida diária, na sua vida em família, como ser humano normal, como cristão. Quem vai ser arrebatado é aquele que está praticando a palavra. E a segunda parte do texto diz assim: como guardaste a palavra da minha paciência e não negastes o meu nome. Sabe quem vai ser arrebatado em sexto lugar? Aquele que tem uma fé inabalável. Diante dos intempéries, diante das lutas, diante das adversidades, diante dos impossíveis da vida, ele diz: eu sei em quem eu tenho crido e que é poderoso para guardar o meu depósito até aquele dia. Aquele que tem uma fé inabalável diante da oposição. Hoje, oh meu filho, aqui então, diga que você é da Assembleia de Deus Vitória em Cristo e que você é ovelha do pastor Silas Malafaia. Homofóbico. Ei, você é da igreja homofóbica? Pergunta a nossa garotada, estudante universitário, vai tomar pressão, vai tomar pancada, mas só podem se levantar, podem ridicularizar o Evangelho, podem debochar da minha fé, não vai minar minha fé. Eu conheço o meu Deus, eu creio no meu Deus, Ele tem poder, Ele cuida de mim, Ele vai me guardar até aquele dia. Sétimo lugar e último. Como é que eu sei que eu estou preparado para arrebatamento? Ser cheio do Espírito Santo. Ter um cuidado especial com a sua vida. Uma vida santa. Uma vida voltada na expectativa das coisas de Deus e não da terra. Praticante da palavra. Uma fé inabalável. E em último lugar, Tito capítulo 2, versículo 13 e 14. Aguardando a bem-aventurada esperança e o aparecimento da glória do grande Deus e nosso Senhor Jesus Cristo, o qual se deu a si mesmo por nós, para nos remir de todo o pecado e purificar para si um povo seu, especial, zeloso e de boas obras. Quem é que está preparado para o arrebatamento? Aguardando a bem-aventurada esperança. São aqueles que têm uma expectativa que a qualquer hora a trombeta vai soar e ele vai se arrancar daqui da terra. Maranata, Maranata, Maranata. Ora vem, Senhor Jesus. Ora vem, Senhor Jesus. Eu não sei, eu sei que não é só eu. Você percebe que o mundo não tem mais espaço para nós. Você percebe isso, você sente isso. Uma expectação de que você é peixe fora desse aquário. Que você percebe, é o que Pedro fala. Falo a peregrinos e forasteiros. Peregrino é quem está de passagem, não é quem habita. Paulo diz que nós somos peregrinos e forasteiros na terra. Essa expectativa, a qualquer hora, a trombeta vai soar. A qualquer hora, você vai sumir. A qualquer hora, é num momento, unidade indivisível de tempo. Ninguém calcula o momento. Ninguém calcula o momento. Agora, vou fazer uma conjectura, é uma conjectura, não estou fazendo uma afirmação teológica, estou fazendo uma conjectura teológica. A Bíblia diz que Satanás é o príncipe das potestades do ar. Satanás habita no espaço sideral. O arrebatamento da igreja vai se dar em um momento, mais rápido do que isso. Esse dá para calcular. Deve ter aqui alguns milésimos de segundo, quando eu fiz isso. Momento, unidade indivisível de tempo. Eu vou conjecturar. Satanás é o príncipe das potestades do ar. Os demônios, os bilhões de demônios, os principados, potestades, hostes e o próprio Satanás habita no espaço sideral. Ele não vai nem ver, nem perceber quando a igreja for arrebatada. E aí, sabe o que vai acontecer? Pode crer. Isso aqui agora não é apenas uma conjectura. Quando a igreja for arrebatada, preste atenção. Existem vários demônios, não é para te assustar. Ao contrário, é para você se alegrar. Porque se você sabe que tem demônio te atacando, é porque você não pertence ao reino dele. Existem milhares de demônios para acompanhar. Satanás não tem onipresença. Isso pertence a atributo exclusivo da divindade. Mas Satanás, que é um ser espiritual e que acompanha bilhões de anjos, tem anjos para acompanhar eu e você o tempo inteiro. Demônios para nos acompanhar. Não estou dizendo que demônio vai te pegar. Tem um demônio, ah, isso aqui Jesus tem poder. Aonde que está? Tem demônio para te acompanhar. Agora imagina comigo. Quando a igreja for arrebatada, vai começar a voltar demônio para o centro do reino de Satanás. Ô Lucifer, cadê aquele crente lá do Recreio? Que tu mandou eu ficar olhando para ele e tomando conta da vida dele. Sumiu, vai chegar outro. Olha, aquele outro crente também do Recreio, não estou vendo mais não. E aquele outro, que eu estava, não estou vendo também mais não. Ei, ei, você vai ser arrebatado e não vai dar nem tempo do diabo travar luta nenhuma para impedir nada. Agora, a Bíblia trabalha com analogias. Cadê o tecladista? Vem para cá para o teclado. Fica aqui no teclado. A Bíblia trabalha com analogias para a gente entender. A Bíblia compara o encontro da igreja do noivo com a noiva. A igreja é a noiva, a igreja sou eu e você, o noivo. Então preste atenção, como é que é um cortejo de casamento? Hã? Padrinho estão entrando na igreja, música dos padrinhos. Música de padrinho. Ih, a bolsa dela não combina com o sapato. Aqueles comentários meio maldosos. Mas você já reparou? Pode continuar. Você já reparou que ninguém fica em pé para a entrada de padrinho? Se eu tiver um casamento e alguém ficar em pé na entrada do padrinho, é porque o pessoal não está acostumado com casamento, eu mando sentar. Eu já estive fazendo um casamento e tinha pessoas que não estavam acostumadas com casamento. Aí os padrinhos... Mas é um ou outro que, que se levanta porque não entende. Padrinho. É isso aí, padrinho. Mais um, menos um. Mas... o noivo está lá na frente. Daqui a pouco tem a marcha nupcial. Quando a marcha nupcial, a igreja se levanta. Vem a noiva. Vem a noiva. Todo mundo quer ver a noiva. Ela é linda. Ela é maravilhosa. Todo mundo que olha aí hoje, agora, com essa potroca de câmera fotográfica em telefone celular, nem quer se colocar no meio do corredor para tirar foto da noiva. Fotógrafo tá ferrado para controlar o pessoal que entra no meio do caminho para tirar foto de noiva. Mas todo mundo quer ver a noiva. A verdade é que a noiva não está nem aí para vocês. Ela quer ver o noivo. E a verdade é que o noivo quer ver a noiva. Agora, transporte isso. Acompanhe comigo. É exatamente a analogia. A trombeta é a marcha nupcial. A noiva sou eu e você. A plateia, bilhões e bilhões de anjos de Deus. Quando a trombeta soar, começa o cortejo. Os anjos vão dizer: ela é pura, ela é santa, ela é vencedora, ela é irrepreensível, ela é magnífica. E quem vai estar lá para receber a igreja, que sou eu e você, o noivo? Sabe como é que ele vai estar vestido? Apocalipse 1 e Apocalipse 19. Aquele cujo rosto brilha como o sol do meio-dia, a sua cabeça tem muitos diademas, ele está vestido de um linho branco puro e fino, ele tem um cinturão de ouro, e os seus pés como do latão reluzente, e na sua coxa está escrito: Rei dos Reis e Senhor dos Senhores. Ó igreja de Jesus, ó igreja do Senhor, esteja preparada, que a qualquer hora a trombeta vai soar. Amados, agora somos filhos de Deus, e ainda não é manifestado o que havemos de ser, mas quando Ele se manifestar, seremos semelhantes a Ele, e assim como Ele é, o veremos. Prepara-te, ó igreja, para encontrares com o teu noivo. A qualquer hora a trombeta vai soar, e você vai ser arrebatado, e nós vamos ver Jesus como Ele é. Quem é que tem essa viva esperança? Abra a tua boca, exalte aquele que vive para sempre. Ele vem, Ele vem, Ele vem, a igreja de pé, Ele vem, Ele vem, Ele vem.